Salve, salve pessoal, demorei, mas voltei aqui. Hoje, quarta-feira, agora são o quê? 4 da tarde, cheguei mais cedo do trampo hoje. Fiz um acordinho, né, bem bolado, fui fazer um serviço externo para eles hoje e depois viria direto para casa, então eu cheguei cedão hoje. E, para melhorar ainda o dia, chegou minha encomenda. Comprei faz uns 10 dias aqui para mexer no setup, que é um conjunto de keycaps, dar uma tunada aqui no teclado, né? Mudar ele um pouco. Comprei na Temu, paguei, se eu não me engano, foi 145 com as taxas. E demorou 10 dias, mano. Chegou muito rápido, cara. Eu tava esperando chegar só lá pra março, chegou hoje. E aproveitar, né? Caso eu chegar cedo do trampo hoje, tem encomenda, então já vou aproveitar para abrir aqui, montar e mostrar para vocês como é que vai ficar. Mas vou mostrar primeiro como que é, né, o teclado. Atualmente o meu tá assim, que é o padrãozinho. Vamos ver se veio certo, se eu comprei certo, mano. Nem vi essa parada de tamanho de teclado. Tamanho de teclado, tamanho das teclas, cara. Eu tô com um cagaço de ter comprado errado, mano. Mas tomara que dê certo, ó. Isso aqui é teclado com a temática, eu acho que é de uma skin do CS. Eu não manjo muito de CS, foi mal. Sou jogador de Valorant. Mas é uma temática, acho que de uma skin do CS, é bem famosinha, cara. Acho que até quem não joga CS conhece, porque tem muito mousepad, essas paradas que tem essa temática. E ele é assim, ó. Eles são teclas pudding, tá? Então é vazado embaixo. Eu vi esse teclado no canal do Zefine, cara. O Zefine comprou. Eu achei maneiro e falei, eu acho que eu vou comprar pra mim também. Pra dar uma mexida aqui no meu setup, né? Que tá parado. Deixa eu abrir com cuidado aqui, que tem mais peças. Cara, se eu montar direitinho, acho que vai ficar bala, hein? Então, vamos tirar aqui da caixa e montar. E mostrar pra vocês o processo aí de montagem. Beleza? Bora lá montar, então. Vou montar aqui enquanto eu assisto o nosso realzão. Quase ampliou, tá 1-0 pro Real. Falta o gol do Vini, hein? Falta o gol do Vini. Tem que sambar na cara dessa torcida de filha da puta aí do City. Bora lá montar enquanto eu ver o joguinho aqui. Vai ficar estranho porque fiquei preocupado, fiquei olhando as teclas. Fiquei preocupado se ia caber aqui no teclado, se era do tamanho certo, e não me atentei a uma coisa que tava escarada assim, tava escancarada na minha cara, tava gritando que é a tecla Enter, mano. O padrão aqui, ó, é aquela tecla chata assim, de teclado mais... tecladinho menor, 60%. Eu não sei se é o padrão ANSI, que é assim, ou se tem a BNT2 também, que tem esse padrão, mas enfim, a minha é essa formatação antiga aqui, estrambolhão. E é isso, cara. Fudeu, vou ter que deixar essa do antigo no meio das novas. Não vai ficar bom, mas eu também já tava pensando em comprar um outro teclado 60%, menorzinho. Aí eu já pego um nesse padrão, passo essas keycaps pro outro e depois eu deixo esse aqui com as peças originais como reserva, né? O outro que eu vou comprar vai ser sem teclado numérico e tal. Eu deixo esse aqui pra alternar e passo as teclas pro próximo que eu comprar. Mas quero testar, né, as teclas como vão ficar aqui. Vamos fazer assim mesmo. Vai ficar faltando só essa. Mas tá bom. Então bora lá pra montagem e Ala Madrid.
tive que fazer algumas adaptações, né? Porque o teclado é diferente, né? Algumas teclas. Sobraram algumas, né? Por exemplo, esse Alt, função e Ctrl não servia aqui embaixo. Eu dei sorte que veio esses pequenos lá em cima. E algumas outras peças eu tive que trocar. Por exemplo, a daqui, que era... Essa daqui, na verdade, era essa. E não tinha. Essa daqui não tinha. E deixa eu ver o que mais. Esse aqui que eu coloquei, o On. Cara, é foda que agora eu nem lembro mais qual é. Mas acho que era o Delete que tá ali em cima. Bom, mas enfim. Vou ter uma foto de como ele era antes. E ele vai ficar assim. Só essa daqui que eu não vou conseguir trocar agora, né? Porque fiz cagada, olhei errado. Mas acho que não vai influenciar tanto não. E eu já vou ver de comprar um teclado menor. E aí eu vou trocar todas essas teclas. Então vamos acender, né? Pra ver como é que fica. Bora lá acender. Ver como é que vai ficar. Eu vou aproveitar, vou dar uma jogadinha aqui também. Vou aproveitar o que eu deixei para abrir meu mercado noturno com vocês, tá? Então eu vou entrar no Vavá e vou gravar meu mercado noturno e vou trazer aqui pra vocês. Enfim, ele ficou assim. Só essa tecla, que droga, mano, tá destoando, mas tá bom, tá bom. Cara, gostei pra caramba, mano. É bom dar uma diferenciada, né, velho? Aí, ó, verde. Acho que se eu fechar aqui fica melhor pra vocês verem. Vou fechar aqui a cortina. Aqui são os modos de luz, na verdade, né? Nossa, esse laranjinha ficou louco. Colorido, que eu não gosto muito de usar. Quero ver a cor estática. Cara, eu gostei pra caramba, mano. É bondade diferenciada mesmo, né? Como as teclas, né? Os caracteres não são retroiluminados, talvez fique um pouquinho ruim pra jogar à noite. Mas eu acho que não, mano. A iluminação, como é tecla pudding, pega bem. Nossa, mas tatear essas teclas aqui é bem diferente das outras, tem que me acostumar. E vai sair mais um modo real. Quase. Sei nem se dá direito, né? Eu acho que é bom eu tirar as partes que eu gravei aqui, a tela passando no jogo do real. Enfim, vou dar uma testadinha aqui no Vavá. Mas é isso, cara. A personalização ficou assim. Espero que vocês tenham aprovado, apesar de eu ter feito algumas gambiarras aqui, né? Eu gostei bastante. Achei um teclado maneiro, diferente. E, como eu falei, quando comprar um tecladinho 60%, aí vai estar o Enter normal aqui, que é aquele chato, e vai ficar completinho. E eu vou botar os originais para esse aqui e deixar ele como meu secundário. Deixar ele, se eu quiser jogar um Tibia, que é o precisar do F12 das teclas numéricas. Mas, a princípio é isso. Bora dar uma testada aqui no Vavá, então. Revelando área. Estão aqui. Revelando área. Estão aqui. Ali. Ali. Eu quebrei.
Meio, meio, meio. Céu. Menos 30 da Glock. Localizando. Último jogador. Morreu. Resta um inimigo. Caralho, vai tomar no cu. Estrela aqui. Revelando área. Ah, eu caí. Foi, Beto. Spike no chão. A. Ainda vamos fundo bomba, só. Fundo bomba, só. Resta um inimigo. 3 a menos. Ult pronta. Em cima da parede. Localizando. Encontrei. Não resta ninguém. Estrela aqui. Peguei foi porra nenhuma, cepa. Localizando. Estão aqui. Eu sou o caçador! Dardo de choque. Não tô marcando. Brasileiro, passa. Spike no chão. Oh, eu. A. Resta um inimigo. Filha da puta. Dardo de choque. Ela pegou o spy. Localizando. Boa. Nenhuma surpresa. Puta que pariu, tá Vitória dos maluco. atacantes. Foi bem divertido. Oh, Fifon! Muito bem!